A pandemia existe. Os números continuam a crescer. É, de facto, uma realidade. É isso mesmo, é uma realidade. Por isso, hoje queria falar contigo sobre ficar em casa. Fica em casa. Reúne todas as condições, se ainda não as reuniste, para trabalhar através de casa. Se tiveres que sair, vê bem e analisa tudo o que tens que fazer, onde tens que ir. E assim sais com um plano de ação bem traçado. A prevenção está nas tuas mãos. A prevenção está nas minhas mãos. Eu tomo todas as medidas de segurança. Hoje saí, mas ao voltar a casa, fiz tudo o que tinha que fazer e já tomei uma decisão. Eu vou ficar em casa. Porque para mim faz todo o sentido eu ficar em casa. Eu quero contribuir para que isto termine e eu quero prevenir todos que estão à minha volta. Por isso, pensa antes de pôres o pé fora da tua casa, se vale a pena e se precisas de sair. Para mim faz todo o sentido. E para ti?